Boa tarde, quarta emissão do Behind the Scenes, um programa onde se dissecam filmes e exploram emoções. O meu nome é João Moreira, tenho 23 anos e estudo artes na Universidade Católica do Porto. Hoje tenho o enorme privilégio de estar acompanhado de um compositor digital premiado pela Academia do Cinema, Ricardo Ferreira. O Ricardo trabalha na indústria desde 2009 e é professor na Universidade Católica do Porto. Em 2015 trabalhou na equipa que ganhou o Oscar de Melhores Efeitos Visuais no filme Interstellar e em 2016 no Ex Machina. Ricardo Ferreira, seja muito bem-vindo ao Behind the Scenes. Começo por lhe perguntar o que é que faz exatamente um compositor digital. Muito bem, então, antes de mais, agradeço a João este convite. Um compositor digital é alguém que recebe a parte do 3D. Juntamente com a parte das filmagens do realizador, ou seja, temos artistas do, do lado 3D que fazem desde a modelação, texturização, iluminação, renderização por passos e depois o compositor recebe todas essas esses passos, digamos, seja, são layers ou camadas para que possamos trabalhar e depois juntamos tudo isso às filmagens e criamos uma só imagem, como se pode ver uh, no cinema que contém toda aquela magia da Hollywood. Claro. Um, em que área é que o professor se licenciou? Portanto, eu licenciei em, em arquitetura. Inclusive, fiz a uh, mestrado também em arquitetura. Um, e depois, não satisfeito com a qualidade dos meus trabalhos em termos de renders, uh, acabei por ir para, para Lisboa para, para uma casa que é especialista em 3D. Especializei-me em uh, 3D Studio Max e VR para a arquitetura. Depois uh, o produto final era, era excelente, mas eu sentia que faltavam ali uns pós-mágicos, e então acabei por uh, ir para Londres estudar, uh, onde me disseram que era pós-produção e que dava para arquitetura e para filme. É evidente que as coisas ganharam uma dimensão tal que eu acabei por uh, especializar-me na, na área de filme. Que nível de exigência é que nós alunos podemos esperar de um curso especializado como aquele que o professor tirou em Londres? Ora bem, nós neste momento não não estamos a ir até ao extremo em termos de composição, porque é um curso de são e imagem e portanto temos algumas disciplinas que é o caso da práticas de multimédia, onde damos praticamente o básico e depois um, efeitos visuais para cinema, onde abordamos mais um bocadinho. Esta, esta prática da composição digital, mas uh, não estamos a ir ao extremo em termos de composição, porque uh, existem uma outra quantidade de valências uh, da 3D e de composição digital que obriga a criar de alguma forma um, um programa mais completo com mais hora, horas, uh, de, uh, digamos, de, de carga uh, para os alunos e que obriga um um sistema específico para que os alunos depois tenham também práticas de direção para BFX, irem ao estúdio, filmarem com os realizadores, perceberem que são marcas, o tipo de iluminação, como é que nós podemos trabalhar os green screens e os blue screens no set ou seja, uma quantidade de coisas que provavelmente daqui a alguns anos já conseguiremos ter na, na universidade, mas neste momento não é propriamente focado para esta vertente depois de ter acabado o curso em Londres, qual foi o primeiro filme em que trabalhou? O primeiro filme foi o John Carter, da Disney. Foi uma estreia grande, porque é um filme bastante icónico uh, e que, de alguma forma, foi a seguir ao Avatar um dos filmes mais caros uh, da indústria cinematográfica. É um filme em estéreo, em, em 3D. E que foi uma experiência enriquecedora, porque eu vinha uh, da escola. E comecei a trabalhar diferentes técnicas, uh, o que me levou uh, a uma aprendizagem bastante uh, completa e rápida. Okay. E depois disso, quais são assim, os grandes highlights de, da sua carreira? Tenho, tenho uma entrada para a Double Negative, que é, que é a empresa onde se trabalha James Bond, onde se trabalha Ant-Man, ou seja, grandes filmes. Eu ando trabalhando no Interstellar, um, trabalhei no Ex-Máquina. Ou seja, esse foi para mim o grande salto na indústria para, para essa empresa. E depois tenho um segundo salto, logo uh, passado um ano e meio, para a indústria Light Magic, que é a empresa do Sr. George Lucas, onde se faz o Star Wars, onde tive o, o prazer de trabalhar no, no Avengers e conhecer uma equipa de profissionais de outro nível que, de alguma forma, também me fizeram uh, crescer e enriquecer com conhecimento. Um, há duas semanas falamos aqui no, no behind the scenes do, um, do filme Interstellar. Há algum pedaço do filme em que o professor possa olhar e dizer fui eu que fiz aquilo? Tenho. Uh, principalmente quando temos o robô a caminhar sobre a água, um dos problemas que tínhamos era, era o, devido ao material do robô, uh, os reflexos da equipa do set que faziam-se sentir sempre que o robô caminhava. E, portanto, esse foi um dos planos em que eu trabalhei, foi aquilo que nós chamamos uh, Prep Cleanup, ou seja, remoção de, de, digamos, de reflexos, e isto faz, uh, no Photoshop é bastante fácil, porque normalmente é só uma frame, neste caso em filme nós temos que trabalhar uh, frame a frame e uh, incluir técnicas avançadas para que de alguma forma se possa também incluir a iluminação própria e os reflexos do movimento do robô. Uh, e tem alguma curiosidade no, no modus operandi, de, de, nestas grandes produções? O, o professor trabalha uh, nas empresas, nos escritórios das empresas, ou trabalha a partir de casa? Eu, eu sempre trabalhei em, em, nas empresas grandes, ou seja, numa fase inicial e para se conseguir alguma credibilidade neste mercado, que é um mercado onde tem uh, milhares de pessoas a nível mundial. Normalmente temos que começar sempre a trabalhar em empresas. Empresas estas que têm, uh, posso dizer aqui que algumas 800, 700 empregados por, por, por edifício, uh, e, e somos, digamos, muito pequeninos, porque somos um, um pequeno número para, para a empresa, porque esta, estas empresas têm outros países também, outros 700, e portanto somos apenas um número. De alguma forma. Uh, estas empresas, para que se consiga, que se consiga digamos, esta, esta credibilidade para que possamos depois, mais tarde, trabalhar em casa, é preciso efetuar um percurso uh, de demonstração, digamos, sobre algumas empresas com algum feedback também de, de, dos supervisores para que, mais tarde, quem nos está a contratar uh, sinta essa segurança para que possamos trabalhar em casa. Mas eu vivi 12 anos em Londres. Depois fui viver uh, para o Canadá, tive também na Alemanha e, portanto, foi de alguma forma um percurso uh, custoso uh, devido a, às, às viagens, à, às dificuldades que, em que atravessei, não só em termos de trabalho, mas também de distância de família e, portanto, são todos fatos, todos, é, são, isto tudo são fatores que, de, de alguma forma, nos fazem crescer como pessoas e como profissionais. Hoje existe uma, uma grande crítica relativamente aos efeitos visuais. Um, há quem ache um exagero, uh, que há um exagero no uso de special effects nos filmes. Um, e o próprio Martin Scorsese disse que os filmes da Marvel não são cinema. O professor trabalha frequentemente com, com a Marvel e nos filmes da Marvel. Como é que responde a esta crítica? Eu concordo, eu concordo totalmente. Uh... Como todos sabemos, todos temos a nossa, o nosso, os nossos gostos em termos de, de, de filme. Uh, uns gostam mais da ação, outros de comédia. Uh, outros gostam mais de com muitos efeitos, outros com poucos. Uh, portanto, é evidente que é difícil agradar a todos. E eu concordo, efetivamente, que muitas das vezes uh, é exagerada a quantidade de efeitos. Mas essa quantidade de efeitos deve-se ao facto do, do diretor realizador um, ter por opção porque nós enviamos eu uh, como, como experiente na área posso afirmar que às vezes enviamos 124 versões do mesmo trabalho e as 10 últimas que julgámos ser finais ou as 15 últimas estão sempre a vir para trás agora aumenta aqui um bocadinho o tamanho da explosão agora o fumo não está com a cor que eu quero, agora Aumenta-me ali um bocadinho o ator, põe-me o ator um bocadinho para a frente. Quer dizer, todos estes pequenos detalhes fazem com que, numa versão inicial, se torne numa versão uh, final completamente modificada daquilo que era o objetivo inicial, e portanto, às vezes, este, este, digamos estes efeitos são exagerados, não por culpa dos artistas, mas sim por culpa de quem está por trás. A dar ordens e que de alguma forma quer muitas vezes transmitir a mensagem de choque da de devida quantidade de efeitos, para que, por um lado, capta a atenção de quem está um, a assistir no, nos cinemas ou nos grandes ecrãs mas por outro lado, para os apreciadores também dos efeitos, possam de alguma forma ter ali uma quantidade de conteúdo que possam criticar de uma forma muitas vezes positiva e também negativa, claro. Senhor, vencer um Oscar é um feito tão grande que, que se torna difícil de imaginar. Como é que o Ricardo viveu aqueles uh, momentos intensos? Foi uh, vivi de uma forma apaixonada. Não contava. Não contava, uh, contava que um filme tão pequeno, com um budget tão baixo, uh, conseguisse, em primeiro lugar, estar nomeado a competir com filmes como o Star Wars, como o The Revenant. Um, no, no caso do Ex Máquina, o caso do Ex Máquina, exatamente, um, e portanto, honestamente, ninguém contava que o filme conseguisse ganhar a estes uh, filmes de grandes, digamos. Uh, foi um privilégio enorme eu ter conseguido trabalhar com, com profissionais uh, como, como os que estive ao meu lado. E de alguma forma vivi isto, como disse ao início, de uma forma apaixonada, porque senti que tínhamos feito um trabalho, digamos, do outro mundo. Até lá, sentimos com missão cumprida, porque demos o melhor, mas nunca idealizamos que consiga superar as expectativas, que foi este caso. Relativamente ao Interstellar, foi um projeto diferente, nós estávamos a acabar o Ex-Máquina, o projeto tinha terminado. E havia alguns planos que nos faltavam um, de, do Interstellar e o que acontece no final dos projetos é que sempre que existem artistas disponíveis dentro da empresa eles começam a alocar esses mesmos artistas independentemente do, do nível do artista, ou seja, junior, mid ou senior uh, a, a trabalhar no, no projeto. E efetivamente haviam quatro planos de, de, de prep cleanup uh, que me foram alocados e eu tive o privilégio de poder fazer parte também dessa equipa. Só está neste momento a trabalhar em algum filme? Tenho alguns projetos, sim. Uh, inclusive, um dos objetivos não só é continuar a trabalhar nos projetos, mas ser CEO de uma empresa de VFX é uma das coisas que está nos meus planos, uh, porque a partir de certa altura, uh, trabalhar como artista senior ou supervisor, que é aquilo que eu tenho feito ultimamente nos, nos grandes filmes, o último que fiz foi o Hellboy. Um, desgasta por completo porque nesta indústria do cinema as coisas são de tal forma um, detalhadas que não há horas de sair da indústria, ou seja, da empresa. Neste caso, mesmo que esteja por casa a trabalhar, somos constantemente solicitados para, para reuniões, para alterações. Para todo o tipo que seja necessário e, portanto, mesmo que não esteja na empresa, que às vezes até é melhor, porque conseguimos estar todos no mesmo local e, e não é necessário estarmos constantemente a parar o nosso trabalho e a, e a ter reuniões, um, este tipo de, de trabalho é, é bastante exigente. Um, como é que o Ricardo viveu este, tipo de, este tempo de, de pandemia? Continuou a trabalhar ou ficou tudo em pausa? Eu continuei a trabalhar. Um, na maioria do E o que aconteceu na, na indústria é que, infelizmente, muitos dos meus colegas uh, foram ou despedidos de grandes empresas ou viram o um salário ser cortado a metade. Um, felizmente, para o meu lado, eu tenho tido sempre pequenos projetos. Que vou, vou fazendo, ou seja, quando eu digo pequenos projetos são filmes grandes, mas que tenho bocadinhos para ou pequenas partes para trabalhar, que de alguma forma me dão um, algum tempo para ir desenvolvendo o trabalho. Só para terminar, um, tem alguma mensagem que pretenda transmitir aos a nós, alunos, que, que pretendemos chegar a um dia onde o professor chegou. Eu, eu espero que um dia sejam uh, bem melhores do que eu porque se assim, eu conseguia, eu acho que pelo aquilo que sinto os meus alunos têm bastante mais capacidades do que, do que as minhas uh, o, aquilo que normalmente sempre se diz é uh, não liguem àqueles pensamentos negativos que algumas pessoas dizem uh, não é possível, não vais conseguir uh, vocês sabem muito bem que hoje em dia tem uma abertura enorme para alcançar uh, patamares que nunca ninguém imaginou uh, existe uma facilidade muito grande e é evidente que a dedicação e o talento que as pessoas têm facilita um, essa, essa rampa de lançamento para, para ser alguém uh, bom a nível profissional. Portanto, o meu conselho é nunca desistir dos objetivos principais que traçam na vossa vida. Muitas das vezes o que acontece nos alunos da universidade e muitas vezes o que acontece também quando vêm da secundária é que não têm ainda um percurso traçado. O que dificulta às vezes... Nós gostamos de sangue, gostamos de imagem e andamos aqui um bocadinho no meio e não, não, não conseguimos decidir mais ou menos o que é que pretendemos. Eu acho que devíamos apontar para uma das áreas que nos sentimos mais confortáveis e que gostamos mais e traçar um objetivo, por muito que na nossa cabeça diga uh, não é possível, não vai ser possível, não se preocupem porque... Como eu costumo dizer, se eu conseguir, vocês também conseguem. <laughs> Muito obrigado. Uh, por hoje é tudo. Mais uma vez, resta agradecer imenso ao professor Ricardo Ferreira pela sua disponibilidade. E não se esqueçam de se juntarem a mim, aqui no Behind the Scenes, já na próxima sexta-feira, às seis da tarde, para juntos continuarmos esta fantástica viagem pelo cinema. Fiquem bem e até para a semana.